Salve galera, beleza? Tá bom, melhor a gente iniciar um vídeo. Salve galera, beleza? Bom, quem tá falando é o Sábio. E o vídeo de hoje, né, é uma speedrun da Fish, sei lá como que se fala, do jogo Genshin Impact. E esse vídeo também é uma collab com alguns participantes. E o link do canal dele vai estar aí na descrição. Então já sabe, né? Terminou de ver esse vídeo, passa lá e comenta a hashtag pão com mortandela. Então falou. Então é isso, falou e fui. Tchau. E não se esquece de deixar a voadora no like. Então é. Eu sou Narutinho, te dou um pau no vale do fim. Mana Sakura, os olha pra mim. Meu sensei é o Erosenin. Tá ligado, só que é ruim. Se você...